O mundo mudou com a massificação da internet. A rede mundial transformou nossa maneira de pensar, estudar, trabalhar e consumir mídia. Mas promover uma inclusão digital justa e sustentável ainda é um desafio. E são exatamente esses desafios da rede no Brasil e no mundo o tema de um fórum que vai até quarta-feira na Fiergs. Celulares, computadores, tablets. Encontrar pessoas nas ruas e nos locais públicos conectadas à internet é cada vez mais comum. Afinal, ela é sinônimo de trabalho, diversão, redes sociais, informação. A sua utilidade é inegável. Mas será que essa é a realidade para a maioria das pessoas? Apesar da sua crescente importância, 51% das pessoas ainda não utilizam a internet no país, segundo a Pesquisa Brasileira de Mídia 2015. Entre os usuários com ensino superior, 72% usam a web todos os dias. Mas entre as pessoas com até a quarta série, o número cai para 5%. Os dados mostram que é preciso buscar formas de diminuir a desigualdade de acesso. Regiões mais desassistidas do país certamente não têm acesso à internet tão adequado quanto acontece nas capitais. E mesmo dentro das capitais ou grandes cidades, se a gente olhar para bairros diferentes, o acesso à internet também é muito diferenciado. Bairros onde a população tem um maior poder aquisitivo certamente tem a oferta de serviços mais apropriada do que em bairros com um poder aquisitivo menor. O Marco Civil da Internet, em 2014, estabeleceu o acesso à rede como essencial para o exercício da cidadania. E o cumprimento desse preceito passa pelo desenvolvimento de políticas públicas. De modo que objetivos, né, de universalização, ou seja, que o acesso à internet esteja disponível a todos, né, como está previsto no Marco Civil da Internet, que isso de fato aconteça, porque hoje no Brasil nós temos uma insuficiência de infraestrutura, considerando a demanda por redes de alta capacidade, né? A democratização da internet está sendo discutida no 6º Fórum da Internet no Brasil, que acontece em Porto Alegre. Entre os temas debatidos, por exemplo, está a questão sobre o fim da internet ilimitada, que é a suspensão do serviço quando o consumidor atinge o limite de dados. Um assunto polêmico que ainda não tem solução. Será que é possível a gente prever planos de negócios que ao final da franquia bloqueie o acesso à internet para os cidadãos brasileiros, tendo em vista o que está disposto, os direitos que estão expressos no Marco Civil da Internet? Ao final do encontro será feita uma compilação dos debates e o resultado vai ser apresentado como a versão brasileira sobre o assunto no Fórum Internacional em dezembro no México.